sei. Que... Nazareno e Antônio Batista,
e família, Severino Batista, todos acolhamos com uma salva de palmas. Dando continuidade, cantemos o canto Entrada. Yeah.
momento, ouçamos com muita atenção a oração inicial. Confesso, Puríssima Virgem Maria, com vossa conceição imaculada e gloriosa percorrativa de Mãe de Deus, alcançai-me de vosso amado Filho a humildade, a caridade e a obediência, a santa pureza de coração, corpo e espírito, e perseverança na prática do bem e da castidade, uma santa vida. Amém. Amém. Neste momento, convido quatro pessoas. Neste momento, Pai Nosso, as três Ave Marias, cantada, dando continuidade à novena de hoje. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra. Dai hoje, perdoai-nos todas as ofensas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos, Senhor, do mal. Esta é a primeira Ave Maria. Vamos cantar, oferecendo à Virgem Santíssima que ela interceda seu Filho Jesus por todos os doitariantes de hoje. Ave Maria, cheia de graça, segunda Ave Maria. Vamos rezar pelo nosso Padre Gaspar Rafael, que muito trabalha por esta paróquia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois.
Pela multidão, Jesus entrou no templo em Jerusalém e observou tudo. Mas como já era tarde, saiu para Betânia com os 12. No dia seguinte, quando saíam de Betânia, Jesus teve fome. De longe, ele viu uma figueira coberta de folhas e foi até lá ver se encontrava algum fruto. Quando chegou perto, encontrou somente folhas, pois não era tempo de figos. Então Jesus disse à figueira, que ninguém mais coma de teus frutos. E os discípulos escutaram o que ele disse. Chegaram a Jerusalém, Jesus entrou no templo e começou a expulsar os que vendiam e os que compravam no templo. Derrubou as mesas dos cambistas e as cadeiras dos vendedores de pombas. Ele não deixava ninguém carregar nada através do templo. E ensinava o povo dizendo, não está escrito, minha casa será chamada casa de oração para todos os povos. No entanto, vós fizeste dela uma toca de ladrões. Os sumos sacerdotes e os mestres da lei ouviram isso e começaram a procurar uma maneira de o matar. Mas tinham medo de Jesus, porque a multidão estava maravilhada com o ensinamento dele. Ao entardecer, Jesus e os discípulos saíram da cidade. Na manhã seguinte, quando passavam, Jesus e os discípulos viram que a figueira tinha secado até a raiz. Pedro lembrou e disse a Jesus, olha, mestre, a figueira que amaldiçoaste secou. Jesus lhes disse, tende fé em Deus. Em verdade vos digo, se alguém disser a esta montanha, levanta-te e atira-te do mar, e não duvidar no seu coração, mas acreditar que isso vai acontecer, assim acontecerá. Por isso vos digo, tudo o que pedirdes na oração, acreditai que já o recebestes, e assim será. Quando estiverdes rezando, perdoai tudo o que tiverdes contra alguém,
para que vosso povo, vosso Pai, que está no céu, também perdoe os vossos pecados. Palavra da salvação. Jesus era aclamado pela multidão. Jesus que entrava na cidade de Betânia e assim que saiu imediatamente, que saiu de Betânia, foi para Jerusalém. E chegando lá, Jesus se deparou com um acontecimento desagradável. Vocês que ouviram muito bem, este acontecimento desagradável era o quê? Que no templo, na igreja, as pessoas, os mercadores estavam fazendo. Não, é um lugar de silêncio, é um lugar de nos encontrarmos, eu e Deus. E Jesus, naquele momento que chega em Jerusalém, meus irmãos e irmãs, se depara com uma bagunça geral no templo. Muitas pessoas estavam vendendo, estavam jogando, estavam fazendo o templo de Jesus um mercado. Estava fazendo o templo uma feira. Justamente este evangelho lembra que a casa do Senhor deve ter respeito. E Jesus, naquele momento, expulsa todo mundo. Jesus joga as mesas, chutam as mesas, porque de maneira alguma Jesus não estava aceitando aquele acontecimento horrível, desagradável. E o que é que a gente tira para hoje na nossa vida? Sabemos que a nossa capela de Nossa Senhora da Conceição, que é de todos vocês, a igreja matriz, seja qual for a capela, é lugar de silêncio, é lugar de respeito, não é lugar para conversar, não é lugar para falar da vida dos outros, não é lugar para os irmãos dizendo que tudo que nós pedimos com fé na oração, com certeza Jesus vai nos atender. A oração que é, acima de tudo, uma maneira de nos fortificar. É uma maneira de a gente se encontrar com Deus. Uma família sem oração, uma pessoa sem oração, é uma pessoa sem Deus. Uma pessoa sem este elo, esta ligação de Deus consigo mesmo, é uma pessoa, dizemos assim, amaldiçoada. E se a gente pede em oração, não é preciso vir para a igreja. Se a gente reza em casa, no seu quarto, no silêncio do seu coração, se a gente pede com fé, se pede sem fé, o nosso pedido não vai ser aceito, com certeza, porque a fé remove montanhas. A fé é capaz de tudo na nossa vida. É a fé que cura. O próprio Deus diz, o próprio Evangelho diz, que foi a fé que curou o cego, foi a fé que curou Lázaro, foi a fé que curou aquela enferma e tocou na túnica de Jesus Cristo e foi curada. Então, meus irmãos e irmãs, para finalizar esta noite tão bonita, festiva, em que todos os dias estamos homenageando Nossa Senhora
a nossa mãe, que ela, a mãe das mães, a mãe de toda a humanidade, possa estar presente em cada um de vocês, possa estar presente em cada lar que está representado por cada mãe, por cada pai, por cada filho que está presente. Que Nossa Senhora possa interceder a Deus por todos nós dariantes de hoje, que tenha realmente uma vida de fé, tenha uma vida de oração, uma vida de ação, porque a fé sem obras é morta. Não adianta ter fé, não adianta vir todos os dias à igreja, que não há prática no nosso dia a dia. Para que rezar tanto se a gente não ajuda o irmão necessitado? Vã é a nossa fé. Que nós cada vez mais possamos respeitar a casa do Senhor, para que nós não façamos como os vendedores que estavam jogando, estavam bagunçando o templo de Jesus em Jerusalém. Porque Jerusalém e o templo simbolizava justamente o poder religioso, o poder político e o poder social daquela época de Jesus. A casa de Deus, digo mais uma vez, é uma casa de oração, uma casa de silêncio. E para quê? Possamos nos encontrar com Deus, é preciso que haja silêncio, porque sem silêncio a gente não se concentra, a gente não reza bem, a gente não conversa bem com Jesus Cristo. Que Deus nos abençoe e nos guarde nesta noite de 27 de maio de 2005, porque estamos já terminando o mês de maio. Vamos coroar Nossa Senhora no dia do seu encerramento, no dia do encerramento da nossa comunidade, porque é Nossa Senhora que nos protege, nos guarda e intercede por Deus. Tudo por Jesus e nada sem Maria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Temos de pé juntos, cantemos a ladainha de Nossa Senhora. Oh,
Temos neste momento a Salve Rainha. Rezemos. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós, bradando, derredado, filho de Evas, a vós, suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. É a cor de morada nossa. Esses vossos olhos misericordiosos a nós ouveis, depois deste viseu mostrai-me Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Pequeno Senhor. Fiquemos de pé. Vós que sois Deus, como Pai.
Senhor esteja sempre convosco. Amém. De mandadas continuando, cantemos o canto da paz. Thank you.
José Campos e família Lenildo Nazareno Severino Batista e família. Então, nossos sinceros agradecimentos a todos que vieram, os jantarianos principalmente. E amanhã vocês estão convidados novamente a lotar esta igreja. Com certeza amanhã também vai estar lotada. É Madalena e família, é a Romaria da Solidariedade. Quilo de alimento não perecível. Então, todos estão convidados a mais uma Romaria, até o Memorial Frei Damião, em Guarabira. E pode participar, todos estão convidados e convidadas. Instrumentistas, tecladista, aliás, a equipe de liturgia, Dona Abigail. Quero agradecer neste momento a participação de todos. Estamos chegando ao término do mês de maio, mas com a graça de Deus, com a proteção de Nossa Senhora da Conceição, esta capela toda noite é cheia, superlotada de fiéis. Então, quero agradecer a presença de todos vocês e agradecer primeiramente a Deus por estarmos aqui reunidos, louvando e agradecendo e bendizendo a Jesus Cristo, que está presente no Santíssimo Sacramento do altar, corpo e sangue, alma e divindade, tão real e perfeitamente como está no céu. Também agradecendo a Deus por nos ter dado Maria, como mãe de Jesus e também a nossa mãe, que é ela que é a mãe de todas as mães. Quero agradecer também a equipe da filmagem que está aqui conosco, pela primeira vez nesta capela. Que Nossa Senhora da Conceição o abençoe e derrame sobre eles suas graças e suas bênçãos. Final. O Senhor olhe para nós e nos abençoe. E volte a sua face para nós. Que o Senhor tenha de nós misericórdia e nos conceda a sua santa paz. Que o Senhor Maria, querida.
sentados, a um em seus lugares. Não saiam ninguém, que é suficiente para todas as pessoas. Então, cada um permaneça nos seus lugares. Palmas! Todo povo do Rio de Janeiro.